cidade que você vai para o BBB 2021? Então, galera. Eu. Fala, galera linda do meu coração! Pra quem não me conhece, meu nome é Carol Bresolin, deste Insta aqui, então já pode seguir lá, já pode deixar um like, um comentário, que eu tô sempre respondendo os comentários de vocês. E hoje, meus amores, eu estou aqui no meu cenário preferido, meu apartamento. Eu amo ele, vocês sabem. Grande parte dos primeiros vídeos do meu canal foram todos gravados aqui, então é um lugarzinho muito especial que eu adoro gravar. Este vídeo principalmente, que é um respondendo perguntas. Por quê? Sempre tem gente chegando nova, vocês têm várias dúvidas sobre a nossa vida, a vida do influenciador, a vida do youtuber. E aí, eu deixei lá no meu Instagram uma caixinha de perguntas, ó, se ainda não segue, segue lá pra não perder a próxima caixinha de perguntas. Eu sempre faço esse vídeo pra gente se conhecer cada dia mais. E hoje eu estou aqui, eu acabei separando umas perguntas um pouco polêmicas, porque tem algumas coisas que vão mudar na minha vida. Enfim, planos pro futuro, várias coisas. Então, assistam todo esse vídeo que eu vou responder muita coisa legal. Será essa pulseira aqui? Ela tá falando mais alto que eu, né? Porque eu falo assim. Eu falo mais com a mão do que com a boca. Eu não tenho. Eu tô sempre assim, ó. E aí vocês devem estar escutando mais ela do que eu. Então vamos lá para a nossa primeira pergunta. Helix Caroline. Já pensou em mudar o cabelo para outras cores sem ser o loiro? Oi, avião! Então, galera, já pensei sim, já quis ser morena. Eu pintei o cabelo de rosa quando eu bati 1 milhão aqui no YouTube. Fiz uma tatuagem, pulei de paraquedas, mas foi só uma pontinha. E eu já fiz aquele teste que tem um filtro no Instagram que vai várias cores. Eu fiz com todas as cores possíveis, porque eu tenho vontade de um dia pintar o meu cabelo de alguma cor. Não tipo ruivo, preto ou loiro, sabe? Moreno ou loiro, né? É tipo, sei lá, um rosa, verde, lilás, uma coisa meio wow, sabe? Totalmente diferente, azul, assim. Eu tenho vontade. Eu tenho um pouco de medo de talvez perder o meu loiro. Eu gosto muito do meu cabelo, eu demorei um tempo pra chegar nessa cor que ele tem hoje. Então eu teria um pouco desse medo. Mas eu tenho essa vontade. Então, não se surpreendam se um dia eu aparecer com o cabelo rosa por aqui. Gente, eu esqueço como esse apartamento é calor. Próxima pergunta. Deite Jorou. Você já foi insegura em relação ao seu corpo? Já, gente. Eu já fui muito insegura, principalmente quando eu era mais nova. Eu sempre quis ter um corpo diferente do meu. Sabe, eu acho que é uma coisa muito do ser humano isso. A gente nunca tá satisfeito com a gente. A grama do vizinho é sempre mais verde. Quando na realidade, o que importa é se enxergar bem, sabe? Tipo, não procurar defeitos na gente, sim qualidades. Quando eu encontrei essa Carol de olhar no espelho e falar: tem isso e isso que eu não gosto, porém, tem isso, isso, isso e isso que eu gosto, e é nessas coisas boas que eu vou focar, sabe? Que eu vou dar prioridade, eu virei outra pessoa. Hoje eu sou muito feliz com o meu corpo. Quando eu tô mais gordinha, quando eu tô mais magrinha, quando eu tô malhando mais, quando eu não tô malhando, eu tô feliz com o meu corpo, mas acima de tudo eu tô feliz com a Carol que eu virei, sabe? Com a Carol que eu me tornei, com todas as qualidades, com todos os defeitos. Os defeitos a gente sempre tem a possibilidade de tá melhorando. É óbvio que a gente nunca vai ser perfeito, mas a gente pode melhorar coisinhas pequenas, né? Tanto fisicamente quanto internamente. Mas o mais importante de verdade é o amor próprio, assim, sabe? Olhar, se olhar no espelho e se admirar, falar: caraca, eu sou uma pessoa incrível. Eu não sou perfeita, ninguém é perfeito, só Deus. Mas eu acho que essa insegurança que eu já tive, inclusive, se eu puder dar uma dica pra vocês, não sejam tão maldosas consigo mesmo, sabe? Tão maldosas e maldosos consigo mesmo. Porque a gente tem tanta coisa boa, tanta coisa boa. Foquem nessas coisas boas, que eu tenho certeza que as coisas ruins, elas vão se tornar tão pequenas, mas tão pequenas, que ninguém vai nem perceber, nem você. Então, se olhem no espelho, olhem todas as qualidades que vocês têm, tanto externamente quanto internamente, que, cara,
tudo fica maravilhoso. Eu juro pra vocês. Eu já fui muito insegura com muita coisa. Tanto a Carol, quanto meu corpo, minha orelha, sabe? Tipo assim, umas coisas que hoje... Eu nem lembro mais quais eram os defeitos que eu achava em mim. E hoje eu tenho um corpo que já 10 anos atrás eu odiaria. E eu sei que é uma fase da minha vida que tá tudo bem estar com esse corpo, que eu posso melhorar, mas que eu não preciso ficar bitolada por isso. E essa é a dica que eu dou pra vocês. Se olhem no espelho e, acima de amar qualquer outra pessoa, se amem, se admirem mais do que qualquer pessoa. Gente... Quase me emocionei aqui. Falei tanta coisa que eu não sei se eu fui clara, mas acho que deu pra entender. Vamos para a próxima pergunta. Antes de tudo, não esqueçam de deixar seu like, comentem os vídeos que vocês querem ver aqui no canal e se inscreve neste canal maravilhoso que a gente tá crescendo cada dia mais. E eu amo muito vocês, eu sou muito grata por vocês. Ops, Mariar deixou a pergunta. Já conseguiu seu apartamento? Qual seria o apartamento perfeito? Então, eu gravei um vídeo pra vocês dizendo que o meu contrato acabava no dia 16 de dezembro, né? Estamos chegando já em 16 de janeiro. No caso, esse vídeo, né, vai ser soltado logo depois. Não encontrei meu apartamento ainda. Por quê? Eu já mudei até a opinião sobre o apartamento que eu queria. Eu queria só um apartamento com 2 quartos pros meus pais virem e tal. Agora eu já tô pensando em pegar uma cobertura ou alguma coisa mais iluminada. Eu quero iluminação, eu quero tipo vidro pra eu poder gravar o dia inteiro com uma luz boa, com luz natural. Eu quero na realidade que seja a minha casa e meu estúdio, sabe? Tipo assim, é o motivo principal que eu quero me mudar, que eu amo esse apartamento. Nossa, eu amo a localização dele. Eu amo ele, ele é muito eu. Ele é muito a Carol que chegou aqui com todos os sonhos pra ser realizado, sabe? Tipo, eu vivi muita coisa nesse apartamento. Assim, nesse sofá eu já chorei tantas vezes. Eu cresci tanto, eu evoluí tanto. Mas eu preciso evoluir mais. E é por isso que eu quero um apartamento maior. Então, no momento, o apartamento que seria perfeito pra mim, eu acho que seria uma cobertura. Eu não tenho que dar o meu rim, né, pra pagar ela. Porque esse tá sendo... o problema, porque São Paulo é muito caro pra alugar as coisas, mas eu quero realmente um lugarzinho assim pra gravar, pra ficar... Ai, pra ser aconchegante que nem esse, só que muito maior, pra eu poder levar a gente pra gravar e isso. Gi Prezivale. Tem vontade de se casar? Gente, óbvio que tenho. Tenho muita vontade. Na realidade, quando eu tinha uns 22 anos, eu sempre pensava. Quando eu vou ter 27 anos, eu vou casar. E com 29 anos, eu vou ter filhos. Hoje em dia, eu já não penso mais assim. Eu acho que tudo tem que estar muito certo, sabe? Pra tu casar, ter filhos e fazer uma família. Mas eu tenho muita, muita, muita vontade. Tanto de casar, de estar junto com a pessoa que eu amo, né? Que hoje, no caso, é o João. Mais um avião. E de ter filhos. Eu pretendo ter 2 filhos. O João quer ter 7. Ele fala sempre. Mas a gente vai entrar ali no meio termo, eu acho, né? Porque... Jesus. Aí aqui tem uma pergunta da Márcia Teodosioli. Você quer tentar ter um filho esse ano? Então, como eu falei, eu tinha planos. De acordo com os meus planos, eu teria filho no ano que vem, 2022. Eu não sei como eu estarei em 2022, mas eu já me sinto preparada sim pra ter um filho, sabe? Tipo assim, eu, Carol, com o meu profissional, com as minhas coisas, com a minha independência, com a minha maturidade. Porém, tem muita coisa que envolve ter um filho, né? Tipo assim, eu moro sozinha. Tem muitas coisas que envolvem isso. Então, este ano eu realmente não pretendo ter um filho. Bruna Cowell 2. Você já traiu o João? Já. Brincadeira. Gente, não. Nunca traí e nunca trairia. Eu nunca traí nenhum dos meus namorados. Eu acho traição, acho que é a pior coisa em um relacionamento, porque a base de um relacionamento é confiança e respeito. Muito mais do que amor, muito mais do que carinho, muito mais do que atenção. Eu acho que a base é tu confiar na pessoa e tu respeitar a pessoa. Então, a partir do momento que tu trai, eu acho que já perde toda a base do relacionamento. Traindo, tu perde a confiança da pessoa e aí já vai tudo por água abaixo. Então eu nunca vou trair, de verdade. Tipo, eu tenho isso na minha cabeça. Eu já falei isso pra todos os namorados da minha vida. Se um dia tu tiver vontade de me trair, antes de me trair, me liga e termina. Eu acho muito mais justo. Por mais que, sabe, a outra pessoa não entenda o que que tá acontecendo, eu prefiro mil vezes, ó. Olha só, tô terminando porque eu acho o fim traição.
E agora, uma das perguntas mais perguntadas. Teve muita. Até a minha mãe me ligou ontem à noite pedindo se era verdade ou não. É verdade que você vai para o BBB 2021? Então, galera, eu não vou para o BBB 2021. Eu não sei de onde tiraram isso. Eu não fui nem convidada para o BBB. Mas eu já fui convidada duas vezes para participar de reality shows. Eram outros, não era o Big Brother. Eu vou ser sincera para vocês que eu acompanho o Big Brother desde a primeira edição. É, eu sou velha, né? Sou bem velha. Acompanho desde a primeira. Sempre foi meu sonho participar, de verdade, assim. Meu sonho era completar 18 anos para poder mandar o vídeo pro Big Brother. Eis que quando eu completei 18 anos, a minha vida já tava virada de cabeça para baixo. Eu já tava no meio da arte. E aí eu já não sabia como isso caberia dentro da minha vida. Mas assistindo o Big Brother 2020, que teve as celebridades, que teve os famosos, eu achei mais incrível ainda. Eu sempre admirei demais. E eu super participaria. É uma coisa que, óbvio, eu teria que programar todas as minhas coisas, deixar um super estoque de vídeos. Eu ia ficar meio louca, mas é uma coisa que eu participaria. Eu gosto muito de Big Brother. Eu sou muito viciada. Vou contar pra vocês que eu sou muito viciada. Mas enfim, meus amores, chegamos ao final de mais um vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Tirei mais algumas dúvidas, algumas coisinhas meio polêmicas. E é isso. Quem ficou até o final, comenta a hashtag BBB21, que eu vou deixar um coraçãozinho pra todo mundo. Fechou, meus amores? Beijo, beijo, beijo. Amo muito vocês. Tchau!